estamos caminhando aqui na 22ª Fenatran. Encontramos o Paulo Genesini, gerente de pré-vendas da Scania. E a Scania, Paulo, está comemorando 60 anos de Brasil. Eu tenho um pouco da história da Scania. Quando chegou com espingardinha, lá em 1959, você lembra, Paulo? Chegou lá a Scania com um caminhãozinho, pequenininho, moadinho, para concorrer com os Fenemê, que era aqueles Fenemê fabricados no Brasil. Depois a Fenemê virou o Fiat 190. E a Scania, que não veio fabricar caminhões no Brasil, a Scania trouxe da Suécia soluções para o transporte de cargas. É isso, Paulo? É isso mesmo. Lembrar disso eu não lembro, eu conheço a história. Eu não estava lá em 1958, né? Mas é isso mesmo que você falou. A Scania, ela deixou de ser uma vendedora de caminhões para oferecer soluções para os nossos clientes, que vão desde do produto, da especificação do caminhão, até os serviços conectados e até serviços financeiros. Tudo para se adequar melhor à necessidade dos nossos clientes. É, hoje o mercado brasileiro de caminhões é um mercado muito grande, porque o Brasil tem uma grande malha viária, né? Não escolheu a ferrovia e escolheu a rodovia. E o nosso Brasil, do Iapoque ao Chuí, é cortado por rodovias. E a Scania tem um produto adequado para levar produtos de norte a sul, de leste a oeste do nosso país. A Scania, que atua na questão, vamos aqui colocar, super pesado, de pesados para super pesados, é isso, Paulo? É isso mesmo. É, como você disse, né, toda a infraestrutura está bem dependente da malha rodoviária, e a Scania ela tem, como eu disse, as soluções, e as soluções cada vez mais customizadas, quer dizer, mais específicas para cada tipo de cliente. Até aquele que não precisa de uma transporte tão pesado, até aquele que precisa do extra pesado. Então a Scania ela prima por ser específica na sua oferta. É, e a Scania, a gente percebe que o caminhão Scania, ele está andando lá dentro da cidade e ele está também nas estradas e também no agronegócio, né? O agronegócio também, os canavieiros e tantos outros segmentos da soja, da produção de hortifruti, a Scania está atuando em todos os segmentos. E o que a Scania traz hoje aqui para a 22ª Fenatran, já que está se falando de carro elétrico? Qual é a matriz energética que a Scania tem trabalhado para o futuro do nosso país? É, o que nós estamos trazendo aqui são vários veículos ilustrando essas aplicações que eu comentei, né, que a Scania tem soluções para cada uma das necessidades. E falando da sustentabilidade, como você comentou, tem muita gente falando do carro elétrico, do carro a hidrogênio, o autônomo, e tudo isso a Scania acredita, a Scania está trabalhando nisso, existem projetos, existem protótipos, mas isso é algo que está no futuro um pouco distante, ele não é agora. Mas o que a Scania está fazendo é não esperando esse futuro e trazendo o que nós temos de solução sustentável hoje, aqui e agora, que são os caminhões movidos a gás. Isso, a Scania acredita que ele é viável hoje. Nós já temos quase 4 mil caminhões a gás operando na Europa, mostrando que é economicamente viável, ambientalmente viável. Ele não deixa nada a desejar para um veículo a diesel em termos de desempenho, até porque o motor a gás Scania, ele é um motor dedicado a gás, ele não é um diesel transformado. Por isso mesmo eu consigo ter o mesmo nível de torque, o mesmo nível de potência que o motor a diesel. Ele é um motor dedicado, construído com ciclo Otto, ele é com vela. Então eu consigo copiar o torque de um motor a diesel. E nós entendemos que a vocação do nosso país agora tem tudo a ver com o gás, porque eu já tenho o gás natural, ele está bem distribuído pelo nosso país, eu tenho ele vindo do pré-sal. Vai haver uma quebra de monopólio da distribuição, ou seja, a gente entende que a oferta de gás natural vai aumentar, além do que o nosso motor funciona também, da mesma maneira, esse mesmo motor, com o biometano, que é o gás que é produzido a partir da biomassa. Então, o Brasil, que tem uma enormidade de fonte de biomassa,
tanto em dejetos da produção agrícola, do sucro alcooleiro, né, a vinhaça da cana, tem muita usina de cana-de-açúcar já produzindo seu biometano, os aterros sanitários, que isso é para a sociedade é muito bom. Você... A agropecuária também, né, através dos dejetos dos animais. Exatamente, tudo que é matéria orgânica pode se transformar no biogás, no biometano. O lixo, que é um problema para a sociedade, ele passa a ser uma solução, né? Então, eu acho que esse é o momento de trazer essa solução. Ele está mais do que comprovado que funciona e vem de encontro, como eu falei, com a vocação do país nesse momento. Tá certo, e é uma solução que está próxima, né? A produção do carro elétrico, ela ainda está sendo estudada, a academia está buscando soluções para a questão... da geração da energia na bateria, das questões do descarte, como fazer depois o descarte da bateria, porque você vai estar, a princípio, criando uma solução de uma matriz energética, mas logo depois um problema que é a questão do descarte da bateria. Quer dizer, enquanto que nessa questão do gás é algo que está, uma realidade que está muito próxima e que já se tem. Há muito tempo atrás, tinha alguns ônibus da CMTC que operavam com gás metano, não sei se é da sua época, é da minha época, já eram ônibus que operavam com gás metano, quer dizer, com certeza não é a mesma tecnologia, nós já passamos 20, 30 anos da CMTC e hoje existe já algo mais atual, mais desenvolvido e com uma tecnologia mais próxima daquilo que precisamos para o ISO 14000, né, que é a questão do meio ambiente. Exatamente, é isso mesmo. Esses ônibus que você mencionou, eles eram de uma tecnologia anterior e aí daí que vem aquela sensação que o carro a gás ele é um pouco mais fraco. E por isso que eu fiz questão de mencionar, esse motor ele é de uma geração onde não tem nenhuma diferença de performance para o diesel, a não ser o fato de eles serem muito mais silenciosos, né? Que é uma vantagem para a gente. E é por isso que nós acreditamos nisso. Aqui hoje, a Scania investiu, aprovou um grande investimento na nossa produção em São Bernardo. A partir de março já estamos produzindo ele na linha de produção normalmente. Já vendemos veículos aqui na feira, já estamos vendendo, já vendemos algumas unidades aqui e vamos entregar a partir de abril. Tá certo. É a 22ª Fenatran aqui no stand da Scania com o Paulo. A Scania que já foi Scania Varbis. E agora é a Scania do Brasil Limitada, aqui diretamente da 22ª Fenatran, com soluções para o transporte de cargas. Obrigado, Paulo. Eu que agradeço, obrigado. 100% motor e você, aqui na 22ª Fenatran.